Bom, galera, é o seguinte, no vídeo de hoje eu vou mostrar para vocês em 10 passos, tá? Em 10 passos, como viver de blog. Como você vai ganhar, não é ganhar dinheiro com blog, não. É viver de blog, porque uma coisa é você ganhar dinheiro com blog. Você pode ganhar 100, 200, 300 reais por mês. Uma coisa é você viver do blog, tá? Viver de blog. Bom, tem 10 anos que eu vivo de blog, né? Que eu vivo de internet. Eu tenho outras fontes de renda, mas eu comecei com blog em 2014. Então hoje eu vou passar para vocês aqui os 10 passos que você tem que seguir para poder estar conseguindo viver de blog. Deixa eu só falar algumas coisas aqui também. Algumas pessoas falam aí no YouTube que blog morreu, blog não dá mais dinheiro, que não sei o que lá, blá blá blá. É mentira, tá? Primeira coisa que você tem que entender. Entre YouTube e blog, qual é melhor para você ganhar dinheiro? Eu prefiro YouTube. Eu acho que o YouTube é muito mais fácil no sentido que, cara, você liga uma câmera aqui, liga aqui o microfone, começa a falar o que você quer falar, edita ali, joga no YouTube. Mano, é muito mais fácil. Entendeu? Aí sim, você vai aprendendo algumas coisas e tal, retenção, algoritmo, aquela coisa toda, SEO e tal. Só que é muito mais fácil você ter um canal no YouTube e crescer ele do que blog, realmente. Blog dá um certo trabalho. Eu acho que não é nem porque dá certo trabalho, é porque as pessoas não seguem um passo a passo. É muito aleatório, então acaba tendo informação desencontrada, não consegue seguir um passo a passo certinho e acaba desistindo e fala que blog não dá dinheiro, que não sei o que lá. Não, blog dá dinheiro. A maioria das pessoas que eu conheço trabalha com internet e ganha dinheiro com blog. E ganha muito dinheiro com blog. Não tem noção como dá pra ganhar muito dinheiro com blog. Então vamos lá. A primeira coisa que você tem que entender é o seguinte. Cara, primeiro passo, nicho, micronicho ou subnicho. Que tá até errado aqui, na verdade é aqui embaixo, ó. O nicho, subnicho vem segundo. Galera, o que é um site de nicho? Um site de nicho, pensa na UOL. O UOL é um site que fala de tudo. O UOL fala de tudo. Tá? Notícia, política, carro, economia, folha, esporte. Cara, tudo. Tudo que você imaginar. Tudo. A UOL fala de tudo. Educação, governo Lula, governo Bolsonaro. Nossa Deus. A UOL fala de tudo que você imaginar. De tudo, entendeu? Então, isso aqui é um site de nicho. Você vai falar de tudo. Beleza? O que é um subnicho? Eu separei aqui o site da Infomoney, melhor exemplo para isso. É um site que fala de finanças, porém, eles tentam pegar muita coisa e jogar pro mundo da finança. Por exemplo, eles falam de futebol? Fala. Mas o que tem a ver futebol com finança? Tem a ver, ó. Olha como é que eles utilizam aqui os artigos dele de futebol. Então você vem aqui e digita futebol e aqui tem alguns artigos. Por exemplo, clube de futebol deve enxergar mercado de capitais para além, ou seja, está falando de finanças do clube de futebol. Fluxo de caixa no futebol, um problema real que tem solução. Ou seja, eles estão falando de futebol que, pô, tu pensa assim, pô, tem nada a ver com finança, tem. Eles estão pegando o futebol e falando alguma coisa de finança, entendeu? Se eu botar aqui BBB, por exemplo, eles vão falar do BBB, mas tem a ver com finança, alguma coisa. Entendeu? Então é um subnicho de finança, beleza? Eles não falam de tudo, eles não vão pegar tipo assim, o Neymar atravessou a rua sem chinelo e queimou o pé. Não vai falar isso, isso aqui é pra UOL. A UOL vai falar isso. Infomoney não. Veja como o Neymar se tornou multimilionário. Aí tem a ver com a Infomoney, entendeu? Então tudo que é finanças vão jogar aqui dentro, tá? Subnicho de tudo de finança. Vai ver que tá aqui, ó, política, economia, finanças pessoais, carreira, business, trade, mercado, notícia. Cara, tudo que é finanças estão jogando aqui. E aqui o micronicho. O que é o micronicho? Eu tinha separado aqui o meu site. É um exemplo muito bom para vocês. Mas eu vou colocar outro site aqui também, ó. Que é o Coluna do Fla. Então vamos pegar esses dois exemplos aqui de micronicho. O meu site e o Coluna do Fla. O meu site, ele também é de finanças, né? Só que eu só falo de coisa relacionada a crédito, cartão de crédito, como aumentar o score, empréstimo, banco, entendeu? Tudo relacionado mais à abertura de conta, coisa que é banco, cartão de crédito, crédito, é mais coisa desse tipo. Eu não fujo, por exemplo, assim, como investir na bolsa de valores, não, eu não falo isso. Criptomoeda, não tem. Eu só falo de coisa relacionada a crédito, a banco digital, aumentar o score, entendeu? Então é um micro nicho. E você pode micro nichar ainda mais. Por exemplo, se eu falar só de cartão de crédito, era micro nicho. Eu só falo de cartão de crédito. E você pode micro nichar ainda mais. Não, eu só falo do Banco Itaú. Nossa, aí você é ultra micro nicho. Você fala de finanças, mas só fala do Banco Itaú. Entendeu? Aqui o cara aqui, por exemplo, só fala do Flamengo. É um nicho de futebol. Só que ele só fala do Flamengo. Ele não fala dos outros times. Ele só vai falar dos outros times quando
O Flamengo vai jogar contra o time tal, ou tá negociando com o jogador tal, entendeu? Ou o time tal tá querendo comprar o jogador do Flamengo. Por exemplo, aqui, ó. Presidente do Corinthians explica por que Mateuzinho ainda não foi anunciado oficialmente. Ou seja, Mateuzinho é um jogador do Flamengo. Então tem tudo a ver ele falar do Corinthians, entendeu? Então é só quando for isso, tá? Então, aqui eu já vou explicar qual que é a diferença. Ó, qual que é a diferença do nicho? O nicho, até repetiu aqui, mas tudo bem. O nicho é o seguinte: muito tráfego, mal monetizado e paga pouco. Cara, é muito tranquilo você criar um blog de notícias e você bater ali seus primeiros 100 mil de tráfego por mês, tá? Ou 30 mil por mês, vamos colocar assim. Você pensa que 30 mil é muita coisa? Não é. 30 mil é 1000 visitas por dia. Qualquer grupinho de Facebook aí com 50 mil de membros, você joga lá uma notícia bem chamativa do Neymar, sei lá, da Bruna Marquezine, do Lula, alguma pessoa assim, bota uma capa bem chamativa, um título bem chamativo, tu vai atrair clique, não tem como. Então 30 mil de tráfego por mês é bem tranquilo. Pra tu chegar nos 100 mil, é um pouquinho de experiência, tu já sentiu o que dá tráfego, pronto, vou jogar isso aqui desse jeito, a capa desse jeito aqui, o título desse jeito aqui, chama mais atenção. Pegou o jeito, já era, mano. Pra tu bater 1 milhão ali, rapidinho, 2, 3 meses, você bate seus primeiros 1 milhão de tráfego por mês com seu blog de notícia, tá? Aí tu já sabe o que vai ser. Ah, mais fofoca, é mais quando falo de mulher, mais quando falo... Enfim. Só que ele é muito mal monetizado. Paga muito pouco. Paga muito pouco e é mal monetizado. Por quê? Vamos voltar aqui pro site do UOL. É o seguinte. Veja os anúncios que tá aparecendo aqui no site do UOL. Cara, tá aparecendo anúncio de uma moto. É da Honda. Aqui embaixo, vamos ver se aparece outros anúncios. Ó, apareceu do Bradesco, tá? Anúncio do Bradesco. Vamos ver se aparece outros anúncios aqui. O anúncio do Bradesco tá repetindo várias vezes. Apareceu aqui, outro aqui. Ó, outro aqui. Outro aqui. Vamos clicar em um artigo aqui, por exemplo. Vamos clicar nesse aqui. Ó, anúncio do Bradesco. Aqui tem um anúncio aqui de um... Enfim. Aqui tem um anúncio de carro. Agora que tem um outro anúncio, começou a chover, enfim, vários anúncios aqui que aparecem aqui, ó, outro anúncio de carro, tá, enfim, deu pra entender. Tá, Daniel, o que isso quer dizer? Quer dizer o seguinte, esses anúncios aqui não tem nada a ver com o que tá falando, então tá falando sobre o cantor Daniel que cancelou um show que faria no próximo 3 dias. Aí aqui tem uns anúncios, né, o blog tem que viver, tem que ganhar dinheiro e bota anúncio. Só que é uns anúncios que assim, sem pé, sem cabeça, ninguém clicaria aqui. Não interessa pra mim clicar aqui, entendeu? Eu não quero saber desse carro aqui, entende? Eu não quero saber de Bradesco, sei lá. Não interessa pra mim. Então esse é o lado ruim. Os anúncios que vão aparecer é anúncio aleatório. Geralmente ganha dinheiro com impressão. O que é impressão? Só do anúncio aparecer pra mim, o UOL tá ganhando dinheiro. Não preciso nem clicar. Se eu clicar, ele ganha mais dinheiro ainda. Entendeu? Então, esse é o lado ruim do nicho, é que você tem que ter muito tráfego. Muito, mas muito tráfego mesmo. O UOL deve ter... Nossa, deve ter uns 50 milhões de tráfego por mês ou até mais. Entendeu? Aí você ganha dinheiro com a impressão, tá? E esse é o lado ruim do nicho, né? Do blog de nichado, que você fala de qualquer coisa, assim. Nicho amplo, né? No caso, qualquer coisinha você tá noticiando. Esse é o lado ruim. Aí tem aqui o subnicho. O subnicho, ele já vai melhorando. O subnicho é o exemplo que eu dei da Infomoney. Por mais que fale de muitas coisas de finança, tá falando só de finanças, entende? Então, o anúncio que vai aparecer aqui na Infomoney, geralmente 80%, não é 100% dos anúncios, mas 80% dos anúncios é de finanças. Então a gente pode ver aqui, ó, já apareceu o primeiro, ó, XP. Ó, XP. Vamos ver, ó, XP. Vamos clicar aqui num artigo aqui agora. Ó, apareceu outro aqui, ó. É curso avançado de finanças, aqui é do AdSense, ó, tá vendo? Curso avançado de finanças. Cara, se eu tô num site de finança que só fala de finança e aparece anúncio de finança, qual é a chance de eu clicar nos anúncios de finança? A chance é muito alta, entendeu? A chance é muito alta. Então, por exemplo, tô aqui vendo sobre, sei lá, criptomoeda. Tô aqui pra... Primeiro anúncio, Pix. É, um banco, alguma coisa com Pix aqui. Abra sua conta, bababá. Tem tudo a ver, cara. Tem tudo a ver o anúncio. É... E mesmo assim, não é nem o melhor ainda. O micronicho é melhor. Por quê? Eu tô vendo sobre Bitcoin, tá aqui negócio de Pix. Quer saber de Pix? Ou posso querer saber de Pix. Pelo menos tem a ver com finança. A chance de eu clicar aqui é bem mais alta. Entendeu? Então o subnicho, ele já dá uma melhorada. O anúncio já tem mais a ver com um site. E tem um micronicho. Outra coisa que eu tenho que falar pra você é o seguinte. É, anúncio pra celular é melhor que pra computador, tá? Os anúncios pra celular ficam bem melhor pra computador. Vou mostrar isso pra vocês. Ó, vou mostrar aqui pra você... O anúncio que vai aparecer aqui no meu site de micro nicho.
Se liga. Olha só. Cartão de crédito. Eu falo de cartão de crédito? Falo. Eu falo de cartão de crédito. Serasa. Eu falo de Serasa? Falo. Falo de Serasa. Então os anúncios têm mais a ver com o assunto do blog. A chance de eu clicar aqui é muito alta. Ah, apareceu aquele negócio de jardim, tá vendo? É que eu te falei, 80% dos anúncios tem muito a ver. Nem sempre é, nem sempre aparecem os anúncios que tem a ver com blog. Porém, esses anúncios aqui que aparecem aqui, geralmente são anúncios de algo que eu pesquisei, né? É mais no site de micronicho, tá? No site de nicho não, parece que coisa mesmo. Mas vocês viram que os anúncios, cara, olha só. Cartão XP. Eu tô falando de cartão de crédito aqui nesse artigo aqui. Então a chance da pessoa clicar aqui é muito mais alto. É muito mais alto, não tem noção. E aí eu botei aqui, ó, micronicho, pouco tráfego, monetiza, monetização excelente e paga bem. Acabei não colocando aqui, mas paga bem pra caramba. Ó, paga bem, tá? Na verdade, paga muito bem. Por que paga muito bem? Presta atenção. Se a pessoa entra no meu site, clica no anúncio do AdSense que tá falando do Itaú, cartão de crédito do Itaú, solicita o cartão, é aprovado, abre conta, coloca dinheiro, faz investimento. Cara, o Itaú vê que a pessoa veio pelo meu site. Então ela vai pagar a mais para poder continuar bloco de anúncio dentro do meu site. Porém, o Bradesco tá de olho nisso. O Bradesco olhou e falou, caramba, o Itaú tá pagando bem para poder ficar naquele site ali. Por quê? Ah, com certeza tá conseguindo cliente. Aí vai olhar o meu site e fala, realmente. Aí vai pagar, vamos supor que o Itaú tá pagando R$1 o clique. O Bradesco fala assim, não, vou pagar R$1,50. Quem paga mais, aparece no site, entendeu? Quem ganha com isso é você. E o Google também, né? Lógico, o Google pega metade dessa parada aí. Então você vai lá, traz cliente para esses bancos, para a empresa lá que você está falando. Aí outra empresa vai vir e fala, não, eu também quero um pouquinho disso aí, cara. Aí vai anunciar, aí vai aumentando, você ganha dinheiro, o Google ganha dinheiro, entendeu? Então, diferente, por exemplo, da UOL, que a UOL parece qualquer tipo de coisa. Dificilmente alguém vai clicar nos anúncios da UOL. Muito difícil, entendeu? Mas a UOL ganha um dia. Sim, mas a UOL... eles vendem um monte de coisa, eles têm muitos produtos. A UOL ganha dinheiro com esses anúncios aqui porque eles têm muito tráfego. Então ganha com impressão. Porque tem muito tráfego, entendeu? Então eu hoje só trabalho com micronicho. É a maneira mais fácil de ganhar dinheiro com micronicho, beleza? Decidiu qual que você vai escolher aqui? Agora você vai pro passo 2. Passo 2 é o seguinte. Cara, domínio. Galera, vai por mim, cara. Os melhores domínios que você tem que comprar é o .com ou .com.br. Eu vejo muita gente comprando .tech, .online, .top, .não sei o que. Cara, se você fazer uma pesquisa simples no Google e ver quais são os sites que estão bem ranqueados, é .com, .com.br. Vou pesquisar aqui, ó, por exemplo, já pesquisei aqui já, né, pra adiantar. Como ganhar dinheiro na internet? Aí você vê o primeiro site aqui, ó, final, .com.br. Segundo site, .com.br. Vamos pro terceiro site, .com. Quarto, .com.br. Aqui o quinto, .com. Sebrae, .com.br. .com.br, .com.br, .com.br. Entendeu? Você não vê um ponto .online, ponto .site, ponto .info, ponto .top. Não vê, cara. E por que a galera compra ponto .top, ponto .online, ponto .info? Porque é mais barato. O domínio você paga por ano. Você paga por ano, entendeu? Então o .com você tá pagando aí R$70 por ano para você ter esse domínio. O .com.br você paga R$40 por ano. O .net você paga também mais ou menos isso aí, R$30 por ano. Aí tem o .tech, o .site, o .online, tu paga R$5, paga R$5 de um domínio. Então por isso que muita gente acaba comprando o .online, .site, .info. Cara, esses sites aí, .online, .info, é para quando você vai montar um PLR, uma página de venda, que você nem tá preocupado em ranquear ela, entendeu? Aí vale a pena você comprar, só para poder pagar mais barato mesmo. Mas site que você quer levar a sério, que é ranquear, mano, tem que ser .com ou .com.br. Acabou, não tem outra coisa, entendeu? No meu treinamento aqui, os médios da internet, eu só indico .com ou .com.br. Eu até falo de outros domínios, porém, aquilo que eu falei, quando é uma página de venda, você não quer ranquear, vai só para poder vender algum produto mesmo, já vai ser direto, tráfego direto de algum canto. Não quer saber de ranquear no Google, vai só comprar tráfego mesmo, coisa assim do tipo, entendeu? Então aqui no curso de médios da internet, eu falo tudo isso. Tudo isso. Bom,
Beleza, vamos então para o passo 3. O passo 3 é onde criar o seu blog. Existem várias plataformas para você estar criando o seu blog. O blog, o Tumblr, o Wix e o WordPress. E outros, um monte. Galera, qual é o melhor de todos? WordPress. A grande mídia está no WordPress. Os maiores blogueiros do Brasil estão no WordPress. Os maiores blogueiros do mundo estão no WordPress. Então é o WordPress, cara. Não tem essa. Ah, eu acho difícil. Não é difícil. WordPress é igual uma rede social. Cara, te dou 3 dias pra você aprender a usar o WordPress. Tanto que aqui no curso de média da internet, vou deixar o link na descrição, quem quiser entrar, tá? É, aqui, ó, tem um módulo só de WordPress. Eu falo tintim por tintim como funciona o WordPress. Como colocar no ar, como colocar uma logo, como colocar um favicon, como fazer um artigo, como excluir um artigo. Cara, tudo você imaginar. Tem um monte de aula lá, acho que é umas 20 aulas mais ou menos, só que tudo de 5 minutos, porque é muito fácil usar o WordPress, é muito fácil, tá? Então recomendo o WordPress. Vamos pro passo 4. O passo 4 é o seguinte: cadastrar teu site no Google Search Console, que é de graça. Quer ter o teu site no Google? Lógico. Cadastra no Google Search Console, beleza? É de graça. Eu não vou ensinar como cadastrar essas coisas tudo, porque senão a aula vai ficar aqui 10 horas. Tudo isso tem lá nos médios da internet, beleza? Aqui é só o passo a passo que você tem que fazer. Depois você vai devagarzinho ali aprendendo como é que faz. Porque senão vai ficar uma aula de 10 horas aqui. Então segue o passo a passo aqui. Qualquer coisa tá aqui, ó. Aqui muito mais explicadinho, tá? Tanto que tem aqui, ó. Por exemplo, como usar o WordPress, Google AdSense. Aqui tem aula de YouTube, ó. Blogueiro Pro. O que é o Blogueiro Pro? É o que basicamente eu tô falando aqui. Você vai seguir o manualzinho, tudo bonitinho, porém... cadastrando ali no Google Search Console, cadastrando no Google News, mostrando como cadastrar, entendeu? Aqui eu tô só mais falando por baixo. E depois também no Google Analytics, beleza? E o passo 5, você vai personalizar o seu blog. Você vai colocar um link personalizado, o link do teu site não ficar assim, por exemplo. Vamos botar aqui no Infomoney. Geralmente eu vejo muito blog assim, ó. Você criou um titular. Ah, como ganhar dinheiro online, né? Vai ficar assim. Na verdade, nem fica assim. Fica assim, ó. Fica assim, ó. Como ganhar dinheiro. Fica bem separadinho. Bem bonitinho, né? Fica mais ou menos assim. Tem gente que não otimiza isso aqui. Deixa assim, ó. Artigo barra 22, né? Que é o dia de hoje. 01, que é o mês. E 2024, que é o ano. Aí fica assim. Aí o blog fica assim, ó. Isso aqui não fica otimizado certinho no Google. Não fica legalzinho no Google. Entendeu? Por exemplo, aqui, ó. Aqui tá otimizado, ó. Vamos pegar aqui o primeiro aqui, ó. Como ganhar dinheiro na internet, 30 melhores ideias. Se você reparar, o link tá bem aqui em cima, ó. www.hosting.com tutoriais como ganhar, tá vendo, ó? Mobius, ó. www.mobius.com.br blog site para ganhar. Não ficaria data. Aqui em cima ficaria data, artigo... 22/1/2024, como ganhar dinheiro. Aí já tampa, já fica só a data, só fica um negócio feio pra caramba, não fica otimizado. Ok, otimizou isso aqui, vai colocar o logo, vai colocar o template. O template é o tema do teu site, é a aparência do teu site, beleza? Vamos pro passo 6, turbine seu blog. Aqui que tá também um dos grandes segredos dos blogueiros. Tem um vídeo aqui no meu canal, que se chama... Eu já deixei tudo preparado aqui pra adiantar. Que se chama isso aqui, ó, macete do blog lucrativo com plugin pro, que não te contam. Cara, é muito difícil você achar alguém falando sobre isso aqui na internet. Vou deixar esse link aqui na descrição, tá? Porque senão o vídeo vai ficar muito grande. Mas eu vou explicar por baixo. Tá até aqui, ó, colocar esse link na descrição, beleza? Vou colocar esse link na descrição, como ter um blog turbinado. Cara, para você turbinar um blog, nesse vídeo aqui eu expliquei o seguinte: para você turbinar um blog, ó, tá aqui, ó, plugin grátis e plugin pago. Você vai precisar de plugins para deixar teu site mais bonito, mais leve, turbinado, para você divulgar o teu site no Google, você ter muito tráfego e ganhar muito dinheiro. Qual que é o problema? Você ganhar muito dinheiro, ter muito tráfego, tu vai ter bastante plugin, bastante não, vai ter alguns plugins. E geralmente esses plugins são pagos. Geralmente eles são pagos. E tá aqui, tem uns plugins grátis e tem uns plugins pagos. E todos esses plugins pagos, eles têm a versão grátis. Só que a versão grátis é muito limitada e você sente que precisa comprar a versão paga. Porém, se você for comprar toda a versão paga de plugin, tu vai gastar uns 15 mil reais. Eu provei isso lá no vídeo. Eu provei isso aqui no vídeo aqui, ó. Só que eu dei a solução. Eu expliquei como você tem todos os plugins principais para deixar teu site turbinado por apenas 20 reais. Entendeu? Então,
Eu recomendo você ver esse vídeo aqui depois, se você for dar sequência nesse passo a passo aqui. Cara, se você não tiver esses plugins, você dificilmente vai conseguir ter um site turbinado, porque a sua concorrência vai ter um site turbinado e você não, quem vai ganhar? A sua concorrência. Vamos para o 7. Crie seus artigos e página. Crie seus primeiros 30 a 50 artigos. Então muita gente fica preocupado. Fala, compra o domínio, me chama no Instagram e fala, Daniel, como é que eu faço para ganhar dinheiro agora? Daniel, como é que eu faço isso? Cara, tu não tem nem artigo, não tem página, não tem nada, não tem layout, não tem template, não tem nada, mano. Por que tá preocupado? Por que tanta ansiedade assim? Fala seus artigos primeiro, fala suas primeiras páginas, entendeu? Você precisa criar seus artigos, 30, 50 artigos. Por quê? Lembra do passo a passo que eu botei aqui, deixa eu ver se foi no passo 4, ó. Cadastrar teu site no Google. Então, a gente cria primeiro os artigos, depois cadastra no Google. Se você cria os artigos, sendo que o teu site já está cadastrado no Google, quando você fizer o artigo, automaticamente ele já vai para o Google. Entendeu? Então, primeiro cadastra o site no Google, depois cria os artigos. E todo artigo que você fizer e publicar, aguenta aí uma hora, duas horas e já vai estar lá no Google Pesquisa. Quando você tiver os 50 artigos, teu site já está começando a ranquear, ter o primeiro tráfego. Então esse é o macete, esse é o passo a passo. Vamos para o passo 8. No caso aqui, eu continuo no passo 7 ainda, tá? É como deve ser os artigos, ó. Eu botei assim, mínimo 500 palavras, tá? Sempre tenha no mínimo uma imagem no teu artigo. Tem gente que tem lá o textão, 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 não tem uma imagem. Cara, a imagem é informação, é riqueza, deixa o teu artigo mais rico, beleza? Fonte nítida, cara, isso aqui é complicado. Tem gente que tem lá o site, cara, não dá nem pra ler, porque a fonte não é preta. Por exemplo, o site aqui, por exemplo, aqui, ele é meio cinza, né? Branco cinza, o fundo dele. Aí a cor da letra do cara, ele deixa quase branco também. Então não dá pra ler o que tá escrito, entende? Então tá aqui, ó, uma letra grande, dá pra ver que é grande e preto. Dá pra ler de longe, eu daqui consigo ler o que tá escrito aqui no negócio. Então muita gente é negado no AdSense, não consegue ranquear. Aí o Google vai dar teu site como difícil de navegabilidade, ele não vai ranquear o seu artigo, o seu site. Entendeu? Então você tem que deixar o negócio nítido. E o outro é o link de saída e o link de entrada. Isso aqui é muito importante, principalmente o link de saída. Por quê? Cara, você não é o G1. Você não é o G1, você não é a Globo, você não é o UOL, você não é o Infomoney. Se você começou hoje no Google, montou hoje teu site, o Google não confia em você. O Google não confia no teu site. Você precisa, por exemplo, imagina que você está falando assim. É só um exemplo aqui. Se você pegar o ventilador, jogar lá de cá e o ar-condicionado lá de cá, você tem uma respiração melhor, o seu pulmão agradece por causa disso e aquilo. Aí o Google vai olhar para aquilo e fala assim: caraca, esse cara é maluco, como é que tá falando um negócio desse? Pode matar uma pessoa, você pode, sei lá, dar algum problema algum problema só pode acontecer, porque você está falando de um assunto sensível. Porém, você deixou o link. Isso foi comprovado pelo estudo científico de Harvard. Aí a pessoa clica, vai para o estudo científico do site do oficial de Harvard. Aí o Google fala assim: opa, calma aí. Aí o Google não implica com você. Ou você linkou para a Globo, que a Globo tem uma matéria que também linkou para alguma universidade que teve esse estudo. Aí beleza, entendeu? Tudo bem, não tem problema nenhum. Então o link de saída é muito importante. Então vamos agora para o passo 8. O passo 8 é o seguinte: monetização. Eu coloquei o AdSense, infoproduto e parceria, porque é o que eu trabalho hoje. Existem outras maneiras, existem várias fontes de monetizar seu blog. Só que a maioria da galera trabalha com isso aqui: Google AdSense, infoproduto e parceria. Até a grande mídia trabalha assim, tá? Então Google AdSense, por que eu falo que todo blog tem que ter Google AdSense? Eu falo blog, não mini site. Mini site é uma coisa, mini site não vale a pena ter blog. Primeiro, nem tem como, e segundo, não vale a pena mesmo. Mini site, eu vou fazer um vídeo sobre mini site, tá? O Google AdSense, cara, no blog é o seguinte: é igual YouTube. Se você tem um canal monetizado e outro canal que não é monetizado, e os dois estão falando do mesmo assunto, qual que o YouTube vai entregar mais? O canal monetizado. Por quê? Porque o YouTuber ganha com isso. O blog é a mesma coisa. Quando o blog está monetizado com AdSense, você ganha no Google Discovery, Google News, Google Pesquisa. Ele vai te divulgar mais do que o outro, entendeu? A não ser que você faça uma cagada muito grande e o cara faz um SEO muito melhor. Aí outra coisa. Mas se vocês têm o mesmo nível ali de SEO, tempo de casa, mano, ele vai divulgar mais você. Que o Google vai ganhar dinheiro com você, entende? Então tenha Google AdSense. E sem contar que no início todo blogueiro ganha mais dinheiro com AdSense do que vendendo, do que qualquer outro produto que tem aqui no início, tá? E aí tem o infoproduto.
É normal que no início você ganhe mais dinheiro com a AdSense. Você tem poucas vendas e tal. Só que é muito comum, cara, que quando você começa a bater teus 100 mil, 200 mil de tráfego, tu ganha muito mais dinheiro vendendo do que com a AdSense. Mas muito mais dinheiro. Não tem nem como começar a comparar. Tá? Só que no início a AdSense começa a pagar mais porque você tem pouco tráfego. Você tem 1.000 de tráfego por dia, 1.500, 2.000. Então você vai ganhar mais com... Você vai ganhar mais com o teu site, com o seu AdSense, beleza? Cai fora. Você vai ganhar mais com a AdSense, beleza? No início. Depois o produto vai pagar muito mais. Aí você pode ser o produtor ou como afiliado. Não interessa. Por exemplo, aqui, igual o Infomoney aqui, ó. Esses anúncios que aparecem aqui, deixa eu botar na parte inicial. Esses anúncios aqui, ó. Não, na XP não. Apesar que a XP é dono do Infomoney, né? Agora eles tiraram, mas apareceu um negócio. Ah, curso de finanças, sei lá. Era da própria Infomoney. A UOL, por exemplo, tem também uns anúncios dele privado, né? Que é... Deixa eu ver se eu acho um aqui. Aqui, ó. Wall Play, né? Levando pra Wall Play. Eles têm mais. Que não tá aparecendo aqui. Tem negócio lá, Wall Host, um monte de coisa. Todo site tem que ter também a sua... Você não pode depender só de AdSense. Se você depende só de AdSense, é maluco. Tá deixando um caminhão de dinheiro... passar. Cara, você tem que ter seu infoproduto. Não interessa se você vai ser como afiliado ou se você vai ter o seu próprio produto. Mas você precisa ter o seu infoproduto. Beleza? E parceria, que é o mais difícil, vai ganhar menos, que é tipo assim, uma empresa vai entrar em contato com você, gostou do teu site, quer que você faça um artigo falando, por exemplo, comigo acontece, alguns bancos aqui pagam pra mim pra poder fazer um artigo sobre o site deles, sobre o banco deles, entendeu? Então isso acontece, mas é bem pouco, se eu fosse depender disso aqui, eu tava passando fome. O nono passo, galera, é o seguinte, captura de lead, cara, isso aqui, nossa, como a galera erra nisso aqui. Cara, a captura de lead... Além de você estar perdendo dinheiro, você está perdendo tráfego. Por quê? O que é captura de lead? A captura de lead nada mais é do que a inscrição no teu site. No YouTube existe um botão de se inscrever, não existe? Aí você clica no se inscrever, clica no sininho. Quando eu posto um vídeo novo, você recebe no teu celular ou no seu computador que eu acabei de postar um vídeo novo. Beleza. No site não. Eu vim aqui na UOL. Ah, vim aqui na UOL, pá, olhei aqui, é legal, pá, fechei. Cara... Não me inscrevi em nada aqui. Agora tem um push notification. Ó, tá aqui, ó. E-mail, push notification, redes sociais e mais grupo. Então, por exemplo, eu entrei aqui no meu site. Ó. A pessoa pode vir aqui e clicar aqui, ó, em sim. Isso aqui é o push notification, tá vendo? Clique em sim para receber as melhores ofertas. A pessoa vai receber no celular as melhores ofertas. As melhores ofertas, no caso de cartão de crédito, essas coisas. Entendeu? Ah, não quero. Ah, então ela não tá se inscrevendo. Mas geralmente, muita gente se inscreve. E tem o e-mail aqui, ó. Não deixa de colocar seu e-mail abaixo e receber as melhores ofertas de crédito. Entendeu? Então ela bota o nome e o e-mail. Toda vez que eu postar um artigo novo, ela recebe no e-mail dela que eu acabei de postar um artigo novo. Hoje é a segunda forma de monetização. E a terceira forma é grupo de Facebook, WhatsApp, Telegram... Entendeu? Ah, clica aqui no link, participe do nosso grupo VIP do WhatsApp. É uma outra forma de você conseguir capturar lead. E por que você perde dinheiro? Além de ser tráfego, aquela pessoa volta pro seu site. É mais fácil a pessoa que você capturou virar cliente depois. Você vender um produto para ela. Entendeu? E sem contar que ela tá voltando no teu site, você tá ganhando com a AdSense. Então ela tá voltando várias vezes. Então você tem que ter captura de lead. Beleza? E o passo 10 e último é o tráfego. Então existe o tráfego pago e o tráfego orgânico. O tráfego pago eu botei aqui depende do seu nicho. Por que depende do seu nicho? Porque é o seguinte. Existe nicho que é mais interessante você anunciar no Pinterest, por exemplo. Lá no curso de médios da internet, que eu mostrei aqui pra vocês. Vou deixar o link na descrição, tá? Se vocês quiserem participar. Eu falei sobre isso. Falei muito sobre isso. Por exemplo... Tem uma aula lá que eu falo sobre como ganhar dinheiro com Pinterest com um público feminino. Porque Pinterest tem um negócio de moda, maquiagem, perfume. E aí eu falei, montei um blog feminino, montei um artigo e anunciei. Mostrei pra pessoa como vender. E cara, dá pra ganhar muito dinheiro com público feminino lá no Pinterest. Só que finanças no Pinterest não é legal. Não é interessante. Você vai perder dinheiro. Vai passar raiva. Aí você pode ir pro Instagram, Facebook, entendeu? Então depende muito do seu nicho. Você tem que saber. Como é que você descobre isso? Aonde é melhor? Você vai olhar a concorrência e vai olhar aonde eles ganham mais dinheiro. Ah, tem como saber? Tem. Tem um C-Rush, tem várias plataformas de espionar. Tudo isso eu ensinei aqui no curso, entendeu? Aí você descobre que fulano de tal tá ganhando muito dinheiro com o tráfego do Facebook. Você vai pra onde? Pro Facebook também.
Entendeu? Porque lá é a fonte daquele nicho. E aqui o tráfego orgânico. É Google Pesquisa, Google Discovery e Google News. O Google Pesquisa, basicamente, é isso aqui que eu mostrei para vocês. Vai pesquisar, vai encontrar. Dependendo do que você escolher aqui no primeiro método, vai ser difícil. Por exemplo, você escolheu o nicho. Ah, eu vou fazer um site igual da UOL e vou ficar no Google Pesquisa. Boa sorte que você não vai ficar. Já estou adiantando para você. Você não vai competir com a UOL. Não vai conseguir competir com a UOL. Com a Globo. Não vai. Ponto final. Ah, vou fazer subnicho. Dependendo do que for, você não vai conseguir também. Por exemplo, imagine que você vai criar um subnicho de tecnologia. Você acha que você vai bater de frente com a com Tech Tudo? Ó, Tech Tudo. Você vai bater de frente com a Tech Tudo? Não vai, cara. É um subnicho de tecnologia. Vai bater de frente com Tech Mundo? Não vai. Olhar digital? Não vai bater de frente com Olhar Digital, meu parceiro. Entendeu? Então, dependendo do nicho, do subnicho que você escolher, também é difícil. Entendeu? Ah, vou escolher de finança. Infomone. Cara, é difícil. Agora, não. Micronicho. Aí, sim. Aí é o segredo. Micronicho é o segredo. Porque quantas pessoas têm um blog que só fala de... Por exemplo, tem um amigo meu de Minas Gerais que tem um micronicho de ar-condicionado. Ele tira 5 mil reais por mês, cara. Só com esse blog. Ele tem vários blogs. Só que esse blog, ele consegue tirar 5 mil reais por mês. Tem um outro colega. Não é colega, amigo, não. Ele tem um blog de relógio. Relógio. Ele tira mais de 30 mil reais por mês. Relógio. Só fala de relógio. Relógio. Relógio de braço. De pulso. 30 mil reais por mês. Ele vende também, lógico. Ganha na Amazon. Quantos blogs só fala de relógio? Não tem tantos, entendeu? O algoritmo entende que você é especialista no assunto, porque você só fala de relógio. Só fala de, sei lá, capinha de celular da Apple. Só fala de cartão de crédito. Uma amiga minha também, que ela é designer, né? Design não, desculpa, arquiteta. E ela queria muito ter um blog. Eu falei, ó, é bem difícil e tal. Ela montou um blog que só fala de apartamento ou casas pequena, de 60, 70 metros quadrados no máximo. Ela virou autoridade no assunto, entendeu? Porque ela só fala desses tipos de apartamento, entendeu? Então, micro nicho é muito mais fácil de ganhar dinheiro, de posicionar no Google, de tudo. Qual que é o lado ruim do micro nicho? Existe um lado ruim também. O lado ruim é o seguinte. Existe um teto. Por exemplo, você só descobre... Quando você chegar lá, você vai descobrir que, por exemplo, tá ganhando, sei lá... Montou um blog de fala de microfone, tá? Microfone. Eu falo disso. Já tem 2 anos com esse blog. Cara, tu não consegue ganhar mais que 10 mil reais por mês. Aí tu fala, não, esse mês eu vou ganhar uns 15 mil, vou trabalhar muito. Aí você fica o dia todo trabalhando. Chega no final do mês, você ganhou 10 mil. Ah, caramba, por quê? Chegou no teto. Então, o micro nicho, ele é ruim de escalar. Ele é rapidinho, tu chega nos 10 mil, se aquele nicho... Entendo o que eu tô falando. Se aquele micro nicho permite chegar até 10 mil. Tem micro nicho que permite chegar a 3 mil, 5 mil, 10 mil, 50 mil. Entendeu? É mais rápido de chegar. Mas você não passa daquilo ali. Aí você vai ter que ter outros blogs. E o Google News. O Google News é de graça. Eu ensino como cadastrar também no Google News, tá? Cadastrando no Google News, basicamente você já consegue entrar no Google Discovery. Basicamente você entra no Google Discovery. Beleza? Bom, galera, então esses são os passo a passo, cara. Eu recomendo vocês entrarem aqui na comunidade Média Internet. Porque aqui, no caso, eu expliquei por baixo. Ah, isso, aquilo e tal. Agora, tá, mas como que ela está no Google News? Como entrar no Google Discovery? Como pegar um... Como usar realmente o WordPress? Como personalizar tudo? Como criar os artigos? Como fazer SEO? Aí, nesse caso, você precisa entrar aqui na nossa comunidade Média da Internet, beleza? Muita gente confunde aqui os preços, mas é bem fácil, cara. É o seguinte, ó. Existe 2 preços. O plano de 1 ano, você vai ficar 1 ano estudando todos... Ah, muita gente fala assim, ah, Daniel, qualquer coisa que eu comprar aqui, qualquer plano que eu comprar, libera o curso na hora. Todos os cursos é liberado na hora, pra qualquer plano, tá? O plano aqui de 197, que você tem acesso por 12 meses, 1 ano, você... Só você ler aqui, ó, acessa todas as aulas, atualizações, grupo de network, né, de alunos, por 1 ano. O de R$997... Qual que é a diferença? Você vai ter meu WhatsApp pessoal para trocar ideia comigo e eu te auxiliar ali passo a passo, tá? Essa é a diferença, é um negócio mais personalizado, beleza?
Vai ter combo de página, essas coisas assim do Jink. Tudo isso aqui, mais pra frente, você vai precisar ter mesmo. Então você já vai ter tudo isso aqui liberado. E você vai ter os médios da internet pra sempre. E os médios da internet, cara, nunca vai morrer. Enquanto estiver vivo, enquanto eu estiver vivo, eu vou estar sempre colocando novos cursos, novas atualizações. Porque o Margin Tal tá sempre atualizando. Então eu tô sempre vindo aqui atualizando as aulas, entendeu? Aí você não precisa mais renovar. Já tá pago pra sempre. Beleza? E vai ter meu WhatsApp pra sempre também. A gente vai trocar ideia, vai ser amigo. Ok? Então é isso aí. Espero ter gostado dessa aula. Eu sei que ficou grande, mas ficou bem explicadinho. É isso aí.